galera? Vamos. Saravá? É Saravá. isso? Evoé? É o que eu ouvi dizer? Evoé, porra. Saravá para quem é de Saravá, Evoé para quem é de Evoé, e Laroê para quem é de Laroê. E vamos nessa pra quem é de vamos E nessa. toalha para quem é de toalha. Agora a gente vai trabalhar no silêncio da magia. Vamos lá, hein? Pode ir, Ra? Isso. Ai, que delícia, Luiz. Ai, salve. Pedimos a vossa licença e proteção. Receba nosso humilde oferenda. E louvação. Nossa, dá pra ver a carranca dele? Mas dá, Porque vai cair no- Ah, entendi. Eu vou pegar um canto, peraí. Adoração. Esse aqui que é Zenas? Não joga tudo não. Não, mas joga um pouquinho. Trazer um perfume. Licença. Tudo natural, né, que tem aí. Opa. Você vai abrir? Daqui a pouco. Posso fazer um canto? Pode. Vou cantar pra Hecate, Tá bom. pra abrir os caminhos pra nós. Tá. Parceira de Dionísio, parceira subterrânea de
caminhos abertos abram passagem. A lua nos chama, levanta a cruzada da vida. Vida partida começa, como um feta meia luz ai a vida. E desce em volta, prospera a matéria e o pó. Conheço os seus desejos, carrego a tocha na escuridão. Vagueio entre os 3 níveis, no inferno, na terra e no céu. Onde está a lua? Onde está a luz? Silêncio na noite seduz. Sou a senhora dos breus, lua de 3 faces, 3 faces sou eu. Giro em ciclos sem fim. Sou filha de Perses e Astéria. Nutro a juventude, fertilizo e mato. Brilho com os meus animais. Sou loba, sou cabra, sou bode, sou cã. Cavalo da noite e a fã. Hecate, saudar a madrugada. Hecate, fazer minha cantata. Hecate, bruxa feiticeira, prospero a matéria, fartura na vida, sepultada a chama ferida. Trago a poesia na noite, oráculo transuniversal. Vejo a história ao açoite, senhora dos tempos vivais. Hecate, rainha dos mortos. Hecate, matronas da vida. Hecate, bruxa feiticeira, sou loba, sou cabra, sou bode, sou cã. Cavalo da noite e a fã. Sou loba, sou cabra, sou bode, sou cã. Cavalo da noite e a fã. O
Eu, águia que pousa, que plana no tempo, descobre meu corpo, revela meu centro. Eu, com minhas calucas, e traz lá de dentro o fio da medida, a linha da vida, a reza bendita que sara, que cura, que ampara, que quer destraçar, esquarteja. A reza bendita que sara, que cura, que ampara, que quer destraçar, esquarteja. Eu, crioula cabocla, medusa furiosa, mulher craquelada, de pele escamosa. Eu, tesouro esqueleto, história de venda. Quem foi isso? Ela aqui? Você gritar. Veio de lá o som. Ah, vamos fazer baixinho. Veio na China. Acho que pode ser bebê. Somente a Oi! Tá bom. São 20 pra gente. Só em silêncio. Já deu pra fazer bastante até. Deu. O que a gente queria fazer, a gente fez. Não, já deu pra fazer também até um saravá. Ah, tá, legal. Ela tá foi. Como é que foi? Justin Bieber. Deu certo a ideia? Pô, deu. Bom, pelo menos foi um silêncio, né? Não foi um cala a boca! Podia ser pior, sempre pode ser pior. Pode, né? Mas... Eu digo isso porque assim, eu tenho vizinhos que eu acho que eles me assediam já, sabe? Eu não tô dizendo que eu sou o melhor vizinho do mundo, eles são os Nossa, psicopatas. eu sou uma puta vizinha, eu faço um barulho. Só que eu faço barulho. Não, que eu faço barulho, tipo, normal, tem todo mundo. De brigar, às 2, vezes, ligando. 3 e... Mas de barulho, tipo, aqui no dia a dia, eu não faço nenhum barulho pra ninguém. Tipo, eu não incomodo ninguém nesse condomínio. Sacou? Tipo, eu só tô te contando, eu poderia causar, mas não é meu perfil. Não, mas eu não causo também não, eu não sou baladeiro, eu não sou... É que eu se incomodo E outra, e eu já vi um monte de barulho aí rolando e nunca enchi o saco de ninguém também. Pois é, e é isso, esse que eu me Entendeu? importo também. Falou, mano, Tipo, eu sempre se eu- entendi que se era eu o momento reclamar da do- pessoa. se eu reclamar do vizinho é porque, mano, o negócio tá demais, sabe? Nossa, também, tipo, demais. também, tipo, a pessoa me desrespeitou, aconteceu uma coisa muito grave. Porque caso contrário, eu tenho uma tolerância de entender, nossa, ele tá num momento, ó, tá acontecendo uma coisa diferente, deve ser uma coisa importante pra ela, tá tentando entender essa hora. Vamos ver, ela não é louca, entendeu? Respeito, né, meu? Também, sabe? Só que ao mesmo tempo, eu lembro uma vez que tinha uma vizinha que tinha um galo, que ela largava o galo solto e o galo pulava na árvore e ele cantava 4 da manhã, tipo ali. Ó, mas isso aí, ó, a gente ficar esperto. Não, por isso que eu Porque falei nós estamos com o amanhã. Dionísio, e Dionísio, você vê, a gente nem fez festa. Não, E já nós, fala. e nós estamos num outro lugar trabalhando essa força. E já começou, vocês percebem que assim, A repressão. a maré tá muito mais contra qualquer trabalho, né, de Johnny, até artístico, do que a favor. Não, peraí, sabe o que acontece? A gente vai ter uma coisa que eu vou falar pra vocês dois. Eu tô falando assim, a força. Não, né? mas o que você tá falando eu só vou complementar. Aqui onde a gente tá, você tem que entender uma coisa. A gente sempre tem que saber onde a gente tá, né? Então, em primeiro lugar, a gente tá num lugar careta. Extremamente careta. A Demetra é careta. Aqui só tem careta. Uhum. Entendeu? Bota fé, Eles podem ver suas loucuras assim, e todos são loucos, né, gente? Qualquer ser humano, mas dentro dos seus quadrados. Eles não são pessoas com esse jogo, entendeu? Então a gente tem que ter uma magia de poder fazer as coisas nem invisíveis.